A imprensa internacional repercute a vitória de Lula, que será pela terceira vez presidente do Brasil. O silêncio de Jair Bolsonaro, candidato derrotado e único presidente que não consegue a reeleição desde 1998, também foi destaque na mídia pelo mundo. O Jornal Público de Portugal citou informações do jornal O Estado de São Paulo, que noticiou que líderes evangélicos disseram que Bolsonaro ficou inacessível. Na manchete, luzes desligadas e silêncio no palácio. O The New York Times destacou em reportagem: Bolsonaro permanece silencioso enquanto o país se prepara para uma turbulência. O jornal norte-americano reforçou que o atual presidente, até esta tarde, não havia reconhecido sua derrota nas urnas após meses de advertência, sem provas de que adversários fraudariam a votação. O The Guardian do Reino Unido caracterizou a volta de Lula para um terceiro mandato como retorno surpreendente e também noticiou o isolamento de Jair Bolsonaro após o resultado do TSE. Reforçou que ele ficou em silêncio enquanto principais aliados aceitaram a vitória. O jornal espanhol El País também destacou a falta de comunicação de Bolsonaro e o retorno de Lula com o Brasil dividido nas urnas. No Clarim, da Argentina, a manchete de um artigo, a noite sozinha de um Jair Bolsonaro silencioso e a ansiedade pela equipe de Lula.